tipo. I don't do a lot of talking, got a Batmobile I'm driving, I don't do a lot of walking. Pinky ring shining with that new chain, speed through the city like a Bruce Wayne. Yeah, I don't do a lot of talking, got a Batmobile I'm driving, I don't do a lot of walking. Pinky ring shining with that new chain, speed through the city like a Bruce Wayne. Yeah, I don't do a lot of talking, got a Batmobile I'm driving, I don't do a lot of walking. If you started, I'ma park it. If I need a coffin, bitches wanna shop a sponsor. You looking like a target, nah. Swear to God, it can't be me. Give them dick food, liquor, lucky if they get up free. When she with me, she be looser than a goose up in the sea. When she with you, watch her tighten up like she rep Tennessee. Woo! Sou o William Camargo, tenho 39 anos. Eu ando de skate desde os 12 anos de idade. Conheci o esporte, nunca mais parei, me apaixonei. Skate faz parte da minha vida. Chegou sabadão, rolê de skate com os irmãos. Refri no gargalo pra aguentar a sessão. Os moleque tumultua do começo ao fim. Mais barulhentos do que a queda do muro de Berlim. À noite no rolê fazendo média, vejo vários comédia dando prego, deixariam Chaplin com inveja. E depois de tomar vários brindes, terror tá garantido tipo Stephen King. Se o som tá pesado, afio todo chegado na roda improvisado, até esqueço do... Alexandre Beverani, tenho 29 anos. Eu gosto de skate aproximadamente há mais de 2 décadas. Eu sou o Andrião, tenho 38 anos, de skate há mais de 25 anos. Eu emprestei um skate de um amigo quando tinha 12, 13 anos, nunca mais devolvi o skate. E tô até hoje em cima dele. Essa pista de Piracicaba é considerada uma das melhores pistas da América Latina. Traz muito turismo, viu? Quando tem um Real Madrid aqui, tem um campeonato, traz muita gente, do Brasil inteiro. Meu nome é Juan, eu tenho 40 anos, moro em Piracicaba já há muito tempo, apesar de ser natural de Sorocaba. Voltei a andar de skate faz uns 3 anos, né? Então estou frequentando a pista nos últimos 3 anos. Para mim tem sido muito bom, porque eu pude reencontrar aqui velhos amigos. Puxa vida, eu acho que sou da geração reprimida do skate, né? Meu pai não deixava andar de skate de jeito nenhum. Tem uma história que o skate foi proibido no estado de São Paulo, na década de 80. E quem colocasse o skate na rua tinha que ir na delegacia buscar o skate e chamava o pai, né? Então era uma história bem triste na realidade e nenhum pai gostaria de ver seu filho, né, preso porque tá andando de skate. Então agora, acho que há novos tempos, graças a Deus, a cabeça das pessoas está muito aberta. A gente tem mais qualidade de vida, eu tenho 40 anos andando de skate, então acho que é bem interessante isso. Eu aprendi, nada conheci ele, já andava, eu tentei aprender já. Só que depois eu engravidei, aí tive a primeira filha, a segunda. Agora que elas estão maiores, eu comecei a andar, já faz uns 2 anos que eu estou andando. É um movimento muito misto, assim, tem várias localidades, vários estilos, vários jeitos, várias maneiras de pensar. Só que todo mundo se encontra e, tipo assim, entra numa finalidade só, sabe? Que é o andar de skate. Tem um cara que é rico, tem um cara que é pobre, tem um cara que é malandro, tem um cara que é vagabundo, entendeu? Mas na hora que o cara tá andando aqui, tudo é igual, sabe? Distinção, não tem nada, simplesmente andar de skate. Isso que é o gostoso do andar de skate. Meu nome é David, eu tenho 17 anos. Eu ando de skate desde todo. Eu via bastante gente andando e eu sempre achei bonito. Só que eu nunca tive a coragem de ir em cima do skate e andar. Aí um dia um amigo meu veio em casa com o skate na mão, a gente ficou andando na frente de casa. Depois desse dia, aí não parei mais. É um lugar que a gente pode ficar à vontade, né? A gente tem a rua pra andar, só que tem muito carro passando, é perigoso também, a gente não sabe quem passa na rua. Aí aqui a gente sabe que só tem o pessoal do skate mesmo, e é um lugar próprio, né? E tem água, enfim. No começo, eu não apoiava. Por causa dos ralados e tal, você tá aprendendo, né? A gente cai. Aí ela não apoiava. Aí depois ela viu que era o que eu gostava de fazer mesmo. Ela viu que era um negócio gostoso, que me tirava
das outras coisas que eu consumo, sabe? Aí ela demorou um ano mais ou menos pra ela começar a me apoiar, na verdade. Aí agora ela vem comigo. Então, é que um dia ele foi e me convidou pra estar vindo. Porque a minha visão de mini rampa era completamente diferente do que eu vi, né? O que é realmente. Quando eu vim num domingo, não tava, não tinha nada pra fazer, eu falei, David, vamos pra rampa. Ele se alegrou, você vai mesmo, mãe? Falei, vou. Aí vim, sentei e eu gostei muito. Eu vi que os meninos gostam mesmo, o esporte que eles amam. E a visão que eu tinha é diferente. Eles vêm pelo esporte, pelo lazer, por gostar. Às vezes eles nem se conhecem, eles se cumprimentam. E é gostoso, eu achei que é amor mesmo. Eu não tive como impedir, né? A maneira que eu encontrei foi vir com ele pra acompanhar e ver como que é. Não, a minha família sempre me apoiou, tá? Hoje eu trabalho com isso também, com skate, né? Positivo, né? Então, na verdade, o mais marcante mesmo foi a construção da pista, né? Saiu apanhado no rolê. Antigamente não tinha pista de skate, a gente tinha que fazer tudo, fazia obstáculo, pegava madeira de construção, essas coisas para montar o obstáculo para andar. Hoje não, hoje já tem uma infraestrutura bem melhor, é outra coisa, tudo cimento, granito, melhorou muito. Minha família gosta, minha família até vem junto, trago minha filha anda de skate aqui comigo, ela tem 3 anos, Alice, skate é vida, gente, nossa, é a válvula de escape, chega aqui, esquece tudo. O espírito do lugar, de amizade, de harmonia, muita paz, significado, acho que é a amizade e a paz. Andar de skate, se diverte, sair do estresse do trabalho, né? Os problemas diários, pessoal. E encontrar todo mundo aqui, como os meninos novos que estão chegando e como os antigos também. A gente bate papo, anda de skate, né? Simplifica as ideias, os movimentos com o esporte, né? Sempre pensando em progresso com o skate para que fortaleça os meninos que estão começando agora. Esse é o maior foco meu para vir na pista, é isso. Isso aí, continue andando de skate, seja humilde, humildade em primeiro lugar. E vamos aí, tamo aí, skateboard. Like she rep Tennessee, woo! Now why is that the case? You giving all that time, shit, I barely give her face. She wanna eat off me, I give her ass a paper plate. And if she won't be childish about that shit, I take her ass to children's place. I got no time for that fuck shit, don't ask, it won't make time. My shot gave you a 7-5, bruh gave me a 7-9. That vinyl ain't got no pops, I know you won't fight a better one. My life was a bitch till she fucked up, got better line, goddamn.